Uma coisa que sempre me perguntam é se bruxismo é DTM. Vocês sabem o que é bruxismo? Bruxismo são movimentos involuntários que fazemos com a boca. Existem dois tipos de bruxismo, o bruxismo do sono e o bruxismo de vigília, sendo que o bruxismo é um comportamento ou um hábito parafuncional que pode influenciar na DTM, mas que não é DTM, ou seja, disfunção temporomandibular, que é um conjunto de alterações na função da articulação temporomandibular. Para mais informações, curte, comenta aqui, compartilha para alguém que se interessar.